I step up to the mic, thought I need to swing. Feel the rhythm in your bones, let the music sing. Got that poppin' beat, gonna make you move. Dancing on the floor in the swinging groove. Clap your hands now, let the trumpets sound. Swinging to the left and swinging to the right. No room for worries, just let go and be free. When the swinging pop, come and join the spree. Swinging melodies, taking us high. Já chegamos aqui no mercado, gente. Oi, meus amores, tudo bem com vocês, gente? Eu espero que sim, pois comigo está tudo ótimo, graças a Deus. Iniciando mais um vídeo aqui com vocês, né, de compras. Tô aqui hoje no Atacadão Atacarejo e vou gravar tudo pra vocês, tá? Então, se vocês curtem esse tipo de vídeo, já aproveitem pra deixar o seu like, se inscreverem no canal, ativarem o sininho de notificações e simbora! Vou estar mostrando o preço de tudo aqui pra vocês, tudo que está na promoção e mostrando também tudo que eu vou comprar, tá, gente? Então, bora lá! Tô aqui, gente, com o Renato no carrinho. Meu marido já entrou aí, tá aí por dentro com o Theo, né? A gente trouxe o Theo hoje também. A gente veio com os meninos porque minha mãe hoje tá trabalhando. Tô aqui, gente, na seção de sucos em pó, né? Vou pegar alguns aqui, aí vou mostrar pra vocês. Peguei esses suquinhos aqui, dois de tangerina, dois de guaraná, dois de maracujá da marca Tang, né? O resto é maratá. Ó o Theo aqui, ó. Dá um oi, Theo. Theo tá aqui. E meu marido aqui, ó. Dá um oi. Aí, ó, colocar já aqui no carrinho. Pegou um doce? Peguei esse lenço umedecido aqui pra Theo, gente, dessa marca Piquitucho. Foi R$6,13. E aí, agora vamos pegar as coisas essenciais, né? Peguei essas coisas aqui porque eu já tava passando no corredor e já aproveitei, né? Mas agora é só o essencial. Já conversei com vocês de outras vezes, né? Que eu começo a fazer compras pegando o essencial. Só que como eu tava ali já nos corredores, eu aproveitei já pra pegar o que tinha pra pegar, que não é tão essencial. Mas agora vamos pro essencial, né? Que é feijão, arroz, açúcar, essas coisas assim, né? E aí, se tiver alguma coisa de proteína aqui na promoção, já aproveito para pegar também. Se não, vou pegar no açúcar, que vocês sabem, né, que é bem mais em conta. Açúcar, temos esses aqui, ó, da marca Caeté, que tá R$3,98. Tem um daqui da marca do mercado, que tá R$3,55. Esse ali, ó, da marca Bela, que tá R$3,68. E tem o da Agrovale. Vou mostrar aqui para vocês direitinho. O Agrovale é o mais em conta que tem aqui, ele tá R$3,52, aí eu vou pegar, óbvio que é Agrovale, né? Tem esse aqui, gente, que tá R$2,96, mas não se enganem, tá? Porque ele é apenas 800 gramas, então não compensa, compensa pegar de 1 quilo. Aí eu vou pegar 3 quilos desse açúcar aqui da Agrovale. A heart speed to the city streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun. Saí aqui do açúcar, estamos aqui na seção de farinha de mandioca. Porém, não vamos pegar porque esses dias, né, faltou lá em casa, a gente já pegou. Então não precisa pegar farinha de mandioca. Agora vamos pro arroz. O arroz branco da Tio João tá custando R$ 7,59. O da marca Tio Mingote tá R$ 6,19. O da marca Camil tá R$ 6,68. O da marca aqui do mercado, ó, Ecobon, tá R$ 5,89. É aquele ali. O Emoções tá R$ 6,35. O Pop tá R$ 6,19. O da marca Urbano tá R$ 6,89. Namorado tá R$ 6,65. E o que eu vou levar é esse aqui, ó, gente, da Cepé, que tá R$4,98, olha o preço aqui. Eu só mostro pra vocês arroz branco porque é o que eu compro, tá? Mas tem uma variedade aqui de arroz parbolizado. Depois, se vocês quiserem, é só comentar que eu mostro também a variação de preço, tá? Mas eu, como eu compro branco, eu mostro geralmente o preço do branco mesmo, né? Mas aí é isso, eu vou levar o Cepé, né? Que é o mais em conta. Ele é bem legalzinho. Mês passado teve um probleminha que tinha alguns com gorgulho, mas meu marido já deu uma olhada aqui e nenhum tá com gorgulho. Então vou levar esse mesmo. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pulls us from the sky, just two hearts running wild. Tô aqui na seção dos feijões, né? Já peguei o arroz.
Tem esses aqui, ó, gente, que são os mais inferiores. Tem essa marca popular que tá R$4,38. Porém, olha como ele é. Ele é um feijão tipo 2, né? Bem velhinho assim. Tem esse Rubi, que tá custando R$5,69. Não, na verdade, é o Toda Vida. É esse aqui, ó. Cadê, gente? Tá tudo misturado aqui. Um dos defeitos aqui do mercado é a falta de organização. Às vezes a gente fica perdido em relação aos preços, porque fica tudo embaralhado. É um mercado barato, é, mas é muito desorganizado, infelizmente. Né? Mas é isso, eu vou mostrando os valores aqui que dá pra vocês, porque tá tudo desorganizado, então eu não sei nem onde é que tá os feijões aqui e o preço certo. Aqui, ó, tá no lugar certo. Esse da Fazenda tá R$6,09, tá até legalzinho ele. Ó. Tio Neco, que eu gosto bastante, tá R$6,58. Esse aqui. O Milênio tá R$6,15, ó. Ele tá bem novinho também. Tio Mingote não tá muito legal, mas tá de R$5,47, tá no preço bom. O da marca do mercado, né, da Ecobom, tá R$6,22. É esse aqui, ó, gente. E aí já colocaram feijão de outra marca aqui, tá vendo? Aí é uma bagunça que só Jesus. Ó, esse aqui também que é da Milênio. Muito bagunçado. O Manolinho tá R$6,35. Nossa, o Manolinho tá bem novinho, ó. Tá bonito. O Quicaldo tá R$6,29. Eu acho que eu vou levar o Quicaldo. Eu tinha até falado, ó, esse feijão que não é nada a ver aqui. Eu já tinha até falado com vocês que o Quicaldo não tava bom. Mas essas últimas safras vieram ótimas, né? Eu comprei, gostei bastante. Então acho que eu vou voltar a utilizar Quicaldo. Voltar não, já voltei. Vocês viram que na última compra, né, do mês passado, eu peguei Quicaldo. Então vou pegar novamente, ó. Novinho, gente. Uma maravilha aqui, viu? 10 minutos na pressão e já foi. Gente, tô olhando aqui o da marca do mercado e o Quicaldo. Estão quase a mesma coisa. É, eu acho que eu vou levar o Ecobom, que tá mais em conta. É, fazer compra com criança é babado, viu? O Theo já tá ali chorando. Aqui, ó, gente, 4 quilos, viu? Pega aí. Pega aí no colo, papai. Ah, no colo não, Renato. Vai ficar no carrinho. Gente, vou pegar esse macarrão aqui, ó, da Brandini. R$2,72. Pegar um só, que ultimamente os meninos não têm gostado de macarrão. Aí tá desperdiçando muito, porque praticamente só eu que tô comendo. Aí vou levar só um pacote desse aqui e um pacote do parafuso. O parafuso tá R$3,12. É esse aqui, ó. Aí só isso pro mês, viu? Pra não ficar tendo desperdício, porque é babado. Esses dias mesmo eu tava zero vontade de comer macarrão, mas eu tive que comer um monte de macarrão pra não jogar fora, né? Porque querendo ou não, o macarrão acaba azedando rápido. E aí Theo e Renato, meu marido, não quiseram comer. Então levar só isso aqui mesmo pro mês. And she gets up to watch the morning news. Doesn't work no more, but tells a lot of stories. Agora eu vou pegar flocão de milho, né, pra fazer cuscuz. Vou ver aqui o mais em aqui, ó, gente, peguei novo milho. Peguei 3 pacotes de 500 gramas. Ó, 1,35. Então tá compensando, ó. 3 pacotes. É, gente, tá extremamente caro. Quem compra aí, consome, sabe, né? O Melita tá de R$10,19 na promoção. Pra quem não conhece, é esse aqui, ó. Pra vocês verem que a promoção foi tão boa que tem poucas unidades. É, e a gente gosta bastante desse café. Aí eu vou ver pra pegar 2 embalagens. E aí conforme a gente for fazendo as compras, né, a gente vai vendo se dá pra levar 2. Se não, leva uma só, depois quando acabar pega outra. Mas café tá muito caro, viu? Babado. Já tinha indicado pra vocês essa pipoca da Adulá, ó, tá R$2,99. E a embalagem dela é essa. Muito boa, viu, gente? Eu deixo no congelador, aí ela frita rapidinho. Frito o que, meu Deus? Estoura. Aí eu vou levar 2 pacotes. Renato ama. Vou levar essa farinha de trigo aqui, ó, da Sarandi. Ela tá de R$3,88. Tá bem em conta e a validade dela é só pra dezembro, né? Então compensa pegar 1 quilo
né, para fazer receitinha, bolo, coisas assim do tipo. Logo na entrada do mercado eu vi, né, que o leite moça tava na promoção, a gente. R$5,48, viu? Raridade, porque leite moça, querendo ou não, é o melhor que tem. Antigamente a qualidade dele era bem melhor, né? Ficou um pouquinho inferior, mas querendo ou não, é o melhor ainda que tem no mercado, né? Porque muitos leites condensados por aí, infelizmente, abaixaram muito a qualidade. E o moça abaixou, mas não tá tão como alguns aí que tem. Aí eu vou ver pra pegar dois ou três, né? De antemão vou pegar três. Se não der, eu tiro um, né? Porque a gente vai pegando as coisas e vai calculando. Aí quando a gente vê que chegou no limite, a gente vai retirando algumas coisas que não tem tanta necessidade, né? Porque a gente ainda não é rico, mas com fé em Deus um dia a gente ainda vai ser e vai poder sair pegando tudo que a gente quer do mercado sem calcular mais, né? Porque é perrengue, viu, gente? Gravar, pegar as coisas e ainda ficar calculando. Demanda muito tempo. Eu demoro muito no mercado por conta disso. Mas aí é isso, ó. Assim, vou pegar três aqui, ó. Sozinha pra fazer tudo. É, a gente tem esse bituruna, né? Creme culinário de 2,9. Eu prefiro da Damari, mas não tem. Então vou levar bituruna, né? É uma mão na roda creme culinário, viu? Vou levar só dois, porque lá em casa ainda tem. E esse mês eu não vou fazer estrogonofe. A gente faz muito estrogonofe. Vou dar uma aliviada, né? Aí levar dois aqui apenas. Ó, gente, meu marido resolveu pegar um Danone pra Théo. Ó pra isso. Ó pra isso. Sei não, viu, meu Deus. Leite líquido, temos esse aqui da Betânia, que tá R$5,68. O Damari tá R$5,78. E esse Nativille, gente, tá R$4,98. Não tive como mostrar ali o preço, porque o pessoal tá organizando. Aí eu peguei dois aqui. E aí peguei aqui mais dois. Aqui, ó, R$4,98. Margarina Delícia tá de R$7,45. Pegar uma. Ah, não, essa é de 1 quilo, viu, gente? Perdão. É essa aqui, ó, de trás. Dificuldade pra pegar, viu? Margarina Deline, R$3,98. Ó, 500 gramas. Já tô aqui na área de hortifruti, vocês sabem que muitas coisas eu pego aqui no mercado, né? O chuchu tá de R$1,75, cenoura R$1,98, batata, né? Tá R$4,98, cebola tá R$2,38, pimentão R$3,75, tomate R$1,28. Lá atrás tem o preço do melão que tá R$2,98. A maçã tá dois o quê, meu pai? Tá R$9,82, tá vendo? Maracujá, não vi nenhum preço, mas pelo jeito não dá na promoção, senão tinha uma placa bem grandona ali no maracujá. E olhar aqui agora, o maracujá tá custando R$10 em fração, não vou nem levar maracujá. E eu amo suco de maracujá, mas abafa, viu? Aqui pra vocês verem, tá vendo? Tá R$10,99, muito caro. Esses dias o maracujá tava de R$3 e pouco, não vou levar não. Vê lá perto de casa algum lugar que vende mais em conta. Aqui ó, peguei bastante cenoura. That pill's in many different colors too. Morning light is showing, she moves the chair to look out at her view. But a shop was built right across the street. It stands where the sunrise used to be. In the afternoons on the couch to read, goes through old pictures and memories. Our heroes have been forgotten. Our heroes so brave and bold. Our heroes have been forgotten. Our heroes, so they got old. Our heroes have been forgotten. Our heroes, so brave and bold. Our heroes have been forgotten. Our heroes, so they got old. Our heroes, so they got old. Our heroes, so they got old. Smiles, they fade because her dad only visits once a month. Since she got a family of her own, it's kept the two apart. Used to have so many visitors, but now the only one is the nurse that helps her move the chair to look out at the sun. But a shop was built right across the street, and it stands where the sunrise used to be. In the afternoons on the couch to read, goes through old pictures and memories.
forgotten. A hero so brave and bold. A hero's have been forgotten. A hero so they got old. A hero's have been. Pegar esse vinagre aqui, ó, de 1,20. Nunca nem vi, mas é o mais em conta. Aí vou levar. É, folha verde. Pegar sazão de alho, pegar dois. Porque eu amo o sazão de alho. Vocês sabem que eu amo alho, né? Aí pra acrescentar o sabor ainda coloco o sazão de alho. Até ver um dia pra eu pegar o alho em pó na casa de temperos. Toma. Tempero? É. Graças a Deus, gente, já finalizamos nossas compras, já estamos aqui na fila, né, pra passar as coisas. Foi complicado, viu? Nem gravei muito pra vocês porque eu já tirei do costume, né, fazer compras com os meninos. Geralmente faz eu e meu marido sozinho, mas hoje a gente teve que trazer e aí foi um perrengue, viu? Os meninos hoje estavam o que estavam, mas graças a Deus, né, consegui finalizar tudo. E Renato toda hora pede uma coisa e pede outra. Ô, Senhor. Hotel ali na frente. Estamos na preferencial, mas ainda assim tá demorando horrores, viu? Porque tem 4 caixas preferenciais e só um tá funcionando. Hotelzinho dormiu, gente. I hear the beat. It's in my chest. Got me feeling some kind of way. I confess the rhythm takes over. No to rest. My heart's dancing, it's a love conquest. Oh, the melody, it's smooth and sweet, like honey dripping from a... Voltando com vocês, vocês viram aí, né, que quando saímos do mercado deu uma chuva bem babado, mas já chegamos em casa, arrumei uma parte das compras aí na mesa e vou mostrar pra vocês. Lembrando que eu estou narrando essa parte do vídeo porque aqui na rua tava tendo festa e aí o som tava muito alto. Começando pelo feijão, como vocês estão vendo aí, eu peguei 4 quilos de feijão da marca do mercado, tá? A marca Ecobom. Ele tava num preço muito bom e como vocês estão vendo, ele está bem novinho. E quanto mais o feijão novo, mais rápido também ele cozinha. Peguei também 4 quilos de arroz branco da marca Cepé. Esse mês, graças a Deus, não tinha gorgulho, então peguei ele mesmo. Ele tava de R$4,88, então valeu muito a pena. E eu já falei com vocês, né, que eu prefiro o arroz branco. Eu sei que ele não rende tanto, porém é o que eu mais gosto. Peguei 3 quilos de açúcar da marca Agrovale, era o mais em conta que tinha lá no mercado, tá? E aí eu peguei um pacote de macarrão parafuso da marca Brandini, ele tava num preço muito bom e como eu conversei com vocês lá no mercado, né? Eu estou comprando pouco macarrão porque ultimamente só eu que estou comendo macarrão aqui em casa. E aí eu peguei esse aí de 500 gramas e peguei outro espaguete também de 500 gramas da mesma marca e ambos estavam na promoção. E aí mostrando para vocês a nossa tapioca, né? Vocês viram que no mês passado eu falei que eu ia pegar a tapioca da Ecobom para fazer o teste e eu gostei bastante. Não é igual a marca da Terrinha, porém é muito boa essa tapioca, tá? E aí eu peguei 3 quilos logo, porque aqui eu e os meninos amamos tapioca e cada unidade foi R$5,98, então valeu muito a pena. Então já vai uma indicação para vocês de tapioca baratinha essa aí da Ecobom.
Peguei também, gente, 3 pacotes de 500 gramas de flocão de milho da marca Novo Milho para fazer cuscuz. Vocês viram que no mercado eu peguei 2 caixas de café, mas acabou dando para levar apenas uma, né? E aí, quando faltar, eu pego aqui perto de casa mesmo. Aí eu peguei esse da Melita, que eu gosto bastante. E aí, eu peguei também 3 caixinhas de leite condensado da moça que estava na promoção para gravar umas receitinhas para vocês. A farinha de trigo também estava na promoção. Peguei essa daí da Sarandi sem fermento. Vale muito a pena para quem trabalha com produção de salgados, né? Com encomenda. Tava num preço maravilhoso, porque infelizmente farinha de trigo subiu muito nos últimos anos. Peguei 2 pacotes de pipoca para Renato, dessa aí da marca Dulá. Ela é premium, vale muito a pena, gente. Ela é bem baratinha. Peguei esse extrato de tomate da Palmeron, né? Apenas para fazer macarrão, algumas coisas assim. Aí vai dar para um mês, porque raramente eu uso molho ou extrato de tomate. Peguei essa caixa de aveia lá da marca do mercado, tá vendo? Aveia em flocos. Muito boa, gente. Tava na promoção. Peguei essa caixa também de amido de milho para tá fazendo o mingau dos meninos, tá? Que eles amam. Peguei aí alguns suquinhos em pó. Peguei esse de guaraná da Maratá. Peguei de tangerina também da Maratá. E peguei de maracujá da marca Tang. Peguei 2 sazões de alho, que vocês sabem que eu sou a louca do alho, aproveitando para mostrar que eu peguei bastante alho, mas acredito que mais para frente eu vou ter que comprar mais, né? Porque eu uso muito alho aqui em casa. E aí, gente, peguei 2 cremes culinários da marca Bituruna. Infelizmente, eu não achei o da Damari, que eu gosto mais, porém, Bituruna também é legalzinho, né? Agora, aproveitando para mostrar a vocês uma parte, né, das coisas que pegamos de hortifruti. Começando pela cenoura. Vocês viram que estava num preço muito bom, então eu peguei várias cenouras, porque aqui eu utilizo, né, como salada e também para fazer sopa. Peguei muita batata, gente, porque eu faço purê, né, faço sopa. Tem saladas que eu também utilizo batata. Acredito que aí tem mais de 1 quilo de batata, viu? Mas como eu disse, né, nós gostamos muito e o preço estava bem convidativo. Vocês viram que a cebola estava bem barata e eu peguei aí cerca de 3 quilos de cebola, gente. Peguei muita cebola mesmo, né? Mas valeu a pena porque eu utilizo muita cebola. E eu peguei tomate. Tomate também estava num preço muito bom. E aí eu peguei alguns verdes, né, para ir madurando conforme os dias forem passando. E peguei alguns maduros também. Eu não sei ao certo a quantidade assim que deu no quilo do tomate, mas acredito que foi quase 1 quilo de tomate ou mais de 1 quilo, né? Eu aproveitei para pegar bastante coisa, porque aqui, graças a Deus, a gente tá numa linha mais fitness, né? Consumindo bastante fruta, legumes, né? E aí vocês viram, né? Peguei o alho, o tomate, a cebola, a batata e a cenoura. E aí, aproveitando para mostrar a vocês, né, que eu peguei esses 3 Midoratos que eu amo, sempre tô comprando. E aí, de proteína, pegamos apenas o ovo, né? Peguei essa cartela de ovos aí com 20 unidades lá da marca do mercado. Peguei também esse coco ralado da marca Só Coco, porque eu vou gravar uma receitinha. De margarina, pegamos essa da Delícia de 500 gramas e essa da Adeline de 500 gramas, que estava num preço muito bom. Pegamos 5 litros de leite, né? Porque a gente consome bastante leite. Ao decorrer do mês, talvez a gente compre mais, né? Peguei 1 litro de óleo da marca Lisa. Peguei apenas um ketchup desse pequenininho da Tambaú. Geralmente a gente consome mais ketchup com macarrão, então peguei pouco mesmo, porque não peguei muito macarrão esse mês. Peguei esse vinagre aí, baratíssimo, gente, foi R$ 1,20 dessa marca aí. Espero que seja bom, viu? E aí vocês viram, né? Mostrei tudo direitinho para vocês. Aí eu vou retirar aqui essas coisas e mostrar a segunda parte. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Já arrumei a segunda parte aqui na mesa, ó, tem produtos de hortifruti e ali ao lado produtos de limpeza. Vou começar mostrando esse alface maravilhoso, tá? Ele é crespa hidropônica, olha que lindo, depois eu vou higienizar para fazer um saladão pra gente, né? E aí eu peguei também esse ramo de coentro, ele não tá muito bonito, porém tava na promoção. Não peguei salsinha, que a salsinha tava pior que o coentro, mas é isso mesmo. Peguei essas maçãs aí, ó, gente, os meninos amam maçã. E aí conforme vai acabando, a gente vai repondo, tá? Aí não é pro mês não. Peguei 2 chuchus, vocês viram que o chuchu tava na promoção, porém aqui em casa ainda tinha alguns chuchus, aí eu peguei só 2. Peguei também apenas 2 pimentões, porque aqui em casa já tá cheio de pimentão, tem do vermelho também. E aí é isso, né? Finalizei aí a parte de hortifruti aqui de casa.
Ficou bem explícito para vocês aí que nem tudo eu compro lá no Atacadão Atacarejo em questão de hortifruti. Algumas coisas eu compro aqui próximo de casa, tá? Inclusive banana, porque banana eu gosto de comprar a penca e no mercado eles vendem no quilo. E aí é isso, né? Agora mostrando os produtos de limpeza para vocês. Começando pelo sabão líquido que eu comprei da Ecobom, tava na promoção. E aí eu comprei 2 litros, né? Eu espero que seja bom, viu, gente? Tô botando uma fé e uma confiança. Vamos ver, depois eu vou falar com vocês. Peguei esse amaciante aí da Monbiju, ele é concentrado, diz que rende 2 litros. Vamos ver se rende mesmo, mas eu achei ele bem cheiroso. Peguei também, gente, esse desinfetante da Brilux. Pensa num desinfetante cheiroso e baratinho. Espero gostar, viu? Peguei esse desinfetante também da IP, ele é de eucalipto. Peguei ele mais para estar tá fazendo a limpeza dos banheiros, né? Porque o cheiro dele é bem forte. Mas é isso mesmo. Peguei apenas 2 detergentes desse aí da Atoll, né? Se faltar, depois eu pego, né? Próximo aqui de casa. E peguei uma água sanitária da marca Dragão. Água sanitária aqui é mais para estar tá lavando banheiro, né? Limpando casa. É, eu comprei um higienizador de verduras, então não tô nem utilizando mais, né? Tanta água sanitária para higienizar frutas e verduras. Mas aí é isso, né? Eu pego sempre água sanitária da mais barata e dá super certo aqui em casa, tá? Eu gosto bastante dessa aí da marca Dragão. E aí eu peguei um pacote de lenço umedecido da marca Piquetucho, contém 80 unidades, peguei para Theo e para Renato, né? Para fazer troca de fralda de Theo e às vezes para limpar, né? Renato, suor, a mãozinha suja. Peguei esse sabão em barra da Minuano e também peguei esses 2 sabonetes da marca Albany. Lembrando, gente, que o que eu não peguei aí de produto de limpeza é porque eu já tenho em casa, né? Porque eu tenho o costume de fazer estoque. Aí depois eu vou até mostrar para vocês. Aqui tem bastante papel higiênico, né? Creme dental, entre outras coisas, tá? Então é isso. Mostrei tudo o que eu peguei hoje aí no mercado. Vocês na segunda-feira, tá, gente? No dia seguinte, não tive como finalizar o vídeo ontem para vocês. Ontem tava tendo festa, negócio de política, né? Tava uma barulheira aqui. Eu até gravei mostrando as compras, né? Falando bem alto, eu tava berrando, mas ainda assim tava impossível de me ouvir. Aí eu tive que narrar, né? Eu terminei de narrar aqui essa parte e vim já finalizar o vídeo para vocês. E mostrar a notinha fiscal, tá? Não reparem não, gente, tá? Eu tô cansada ontem. Nossa, fazer compra dia de domingo é babado, viu? Porque é o único dia, assim, meio que a gente tem pra descansar. E aí eu praticamente passei o dia no mercado. Aí hoje eu tô bem cansadinha, nem me arrumei, nem nada, né? Tô aqui de qualquer jeito. Mas relevem, né? Eu vou mostrar a notinha fiscal aqui agora pra vocês, certo? E o valor total das compras, gente, deu R$ 304,08. Eu achei que ficou extremamente barato. Comentem aí embaixo o que que vocês acharam. E como vocês viram, né, eu particularmente achei que ficou muito em conta, gente, R$ 304 e fração, tá? É, tem algumas coisas aí que vão durar mais de 1 mês, outras 1 mês, outras nem tanto, né? E aí, conforme algumas coisas forem acabando, a gente vai repondo. Então, comentem aí o que que vocês acharam, se o valor compensou ou não. Como vocês perceberam também, a única coisa de proteína que compramos foi os ovos. A gente ainda não comprou a carne, tá? Porque eu compro carne. É, na verdade, não sou eu que compro. Eu dou o dinheiro para minha mãe comprar lá no bairro dela. Ela compra no supermercado Forte. E o dia de promoção de carne é amanhã, na terça-feira. E aí eu vou enviar o dinheiro para ela e ela vai comprar. E aí, em algum vlog, eu mostro pra vocês a questão, né, da nossa proteína, né? Que geralmente a gente compra carne moída, carne pra bife, né? Carne pra fazer cozida. Esse mês eu não quis comprar frango porque frango tá muito caro. E, sinceramente, gente, eu gosto mais do peito do frango. Eu não gosto muito de coxa, sobrecoxa, sabe? Desses cortes. Eu gosto do peito. E peito tá muito caro. Aí eu resolvi não comprar peito de frango esse mês. Então a gente vai passar aí só com carne mesmo. E aí, como eu disse, né? Nos vlogs aí vocês vão acompanhando e vão ver, as nossas carnes aí do mês. Infelizmente não teve como mostrar nesse vídeo de compras porque eu quero liberar ele hoje mesmo para vocês, tá? Sem atrasos. E aí, se eu fosse esperar amanhã a carne chegar para mostrar a carne, o vídeo ia sair, né, depois do que eu queria.
Mas é isso, né, gente? O vídeo de compras foi esse. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Acabei não gravando muito lá no mercado, porque fazer compra com criança é babado, né? Theo chorando, agoniando. Inclusive, né, vocês viram que em algum dos momentos meu marido pegou o Danone e deu pra eles, tá? E eu mostrei pra vocês aí as compras e ficou faltando mostrar os dois Danones que a gente pegou. Porque quando a gente vai pro mercado com os meninos e eles consomem alguma coisa lá, a gente paga, tá? A gente não fica sem pagar, não. A gente levou, né, os frasquinhos vazios pro caixa, a moça passou e jogou na lixeirinha lá. Então, teve esses dois Danones que a gente pegou pra eles. Teve uma jujubinha que a gente pegou pra Renato. E teve um Fini bem grandão também que a gente pegou pra Renato. Aí eu vou mostrar a imagem, né, dos que eu tenho. E alguns eu vou botar a ilustração, tá? Mas esses itens aí estão inclusos na compra. Porém, eu acabei não conseguindo mostrar pra vocês, tá? E o vídeo foi esse. Espero muito que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de deixar o like de vocês, de se inscreverem no canal, de ativar o sininho de notificações. Se você chegou até aqui, comente hashtag compras do mês, tá? E não se esqueçam de falar se vocês acharam que compensou esse valor. E lembrando novamente que ainda faltam as carnes, tá? A questão de proteína. Então, vai acrescentar aí um valor na nossa renda mensal, né? Vai acrescentar aí das carnes, mas eu ainda acho que vai ficar ok. Acrescentando a carne, acredito que vai chegar aí na base de uns 400 reais. Mas ainda assim, acho que ficou bem econômico. E é isso. Um beijão e fiquem aí com os bastidores e até o próximo vídeo. Vídeo de compras, tá? Que vocês amam. Já estou aqui. Oi, meus amores, tudo bem com vocês, gente? Eu espero que sim, pois comigo está tudo ótimo, graças a Deus. Então, atacarejo e vim fazer as minhas compras. Pera aí, Renato. Pera aí. Sai aqui do açúcar. Está... Agora eu vou pegar flocão de milho, né, pra fazer novo. Hã? Olha o celular. Lá em outra coisa eu mostro. Espera aqui. Oxe, tá passando tudo. Ai, Lúcia, mamãe. Ai, Lúcia. Atenção, seus clientes, caixa 21, livre para atendimento. Caixa 21, livre para atendimento. Ai, merda.